Macho, eu já ouvi falar sobre um assunto aqui muito, muito. É, galera, tem cabelo. Macho, eu já ouvi falar sobre um assunto aqui que tá uma polêmica da porra. Esse assunto aqui, tem mais condições não. Mas depois que descobriram essa porra desse palhaço aí, pronto, tá viralizando o mundo todo, parecendo Charlie Charlie. Eu não sei se chegaram na sua cidade, não, mas aqui chegaram umas 4 vezes já aqui na minha cidade. Eu tô vendo a hora isso lá, palhaço assustador chegou na casa de Mata Fernanda. Aí pronto, aí eu morro. Macho, esses palhaços estão repercussão tão grande que tá passando no jornal. Meu Facebook só dá esses palhaços. Meu Facebook não dá mais nada, não. Quer dizer, meu Facebook dá palhaço e dá foto de criança pequena. Meu irmão, que porra é essa? Criança pequena também virou moda, porque dia das crianças tem que botar foto de criança pequena no perfil. Macho, tá uma repercussão que eu não tô mais aguentando mais nem ler. Eu tô uns 3 dias sem entrar no meu Facebook, porque quando eu entro só dá essas coisas, então eu vou esperar pelo menos passar esse mês pra poder entrar, pra ver pelo menos passa. Macho, isso é só modinha, é só moda, paia. Macho, esses palhaços veio pra acabar o mundo, sério mesmo. Macho, esses palhaços veio aqui no Brasil só pra morrer, porque aqui no Brasil se sabe que aqui o negócio é bagulho doido. Chegou, morreu. Lá nos Estados Unidos a lei é muito diferente daqui do Brasil. Lá nos Estados Unidos tem um bocado de besteira. Aqui no Brasil você chegou, morreu, meu filho, porque aqui é nóis. Mas deixa eu dizer outra coisa que tá acontecendo aqui dentro de casa. Minha mãe botou uma regra aqui dentro de casa agora que é sujou, lavou. Se você comeu num prato, você vai lavar. Mas, regra chata. Eu tô aqui, ó, tô passando assim, longe das paredes, porque essa casa aqui foi pintada, terminou semana passada ser pintada essa casa. Mas se eu já vou ter que lavar as paredes. É, porque do jeito que tá aqui vai ter que ser desse jeito agora. Sujou, lavou. Toquei na televisão, deixou a mancha, vai ter que lavar a televisão. Se queimar, queimou, mas vai ter que lavar. Macho, já tá, a parede já tá suja ali no canto, ó. Não fui eu, logo dizendo. Macho, também chegou o dia das crianças. Eu tô misturando assunto aqui que é pra. Ah, foda-se! E chegou também o dia das crianças, né? Porque é um dia muito. É, como é que se fala? Chato, porque eu não sou mais criança. Mas, tipo assim, eu era pra aceitar o presente de todo mundo, porque eu sou o caçula daqui de casa, entendeu? Aí, pronto, eu tenho que receber presente. Mas não, Matheus tem que trabalhar agora pra poder comprar o seu presente. Se Matheus não trabalhar, Matheus não tem presente. E eu queria mandar um beijo aqui pra Amanda Gabriela, porque ela é meu amorzinho. E eu queria mandar também um salve pra minha prima. Peraí que eu esqueci o nome dela. Esqueci o nome da minha prima. Brincadeira, é Maria Luísa. Um salve aí pra Maria Luísa. Se esse vídeo chegar a 50 likes, eu posto outro vídeo em cima, assim, pra na hora. Fechou? Se inscreve no canal aí também pra não perder nenhum vídeo. Então vamos lá, 50 likes, vídeo novo na hora. É nóis. Fechou? É nóis. Falou.